Oh,
Tá jogado?
Pressão, é pressão. Nossa, olha ali. Joga o 20, joga o 20. Valeu. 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 Pressão. Não entendi nada de jogo mesmo, meu. Tomasse água da privada lá, né? Não, eu quis saber a casa do cara. Legal. Caiu duro. Caiu duro. Eu vou puxar o Breno ali, só vamos pegar o ingresso. Tô certo, eu vou puxar aqui. Eu joguei pra bola do Breno. É eu já.